Olá, meu nome é Francisco Penteado, eu sou personal executivo coach, sou aqui do grupo de excelência de coach do Conselho Regional de Administração aqui de São Paulo. Hoje eu quero falar com vocês um pouco sobre planejamento de carreira. Muitas vezes eu sou procurado por jovens, mesmo pessoas gerentes que estão saindo das empresas, e às vezes ou foram despedidos ou não estão contentes com o seu emprego, e me perguntam o que eu faço agora. Aí eu pergunto a eles, o que que você fez para planejar sua carreira? Como foi o seu início? E a resposta sempre é eu fui buscar que me dá dinheiro. Tá, e qual é o seu plano B? Eu não tenho. Então, olha a importância de você, mesmo que você esteja trabalhando, você está saindo de uma universidade, ou está pensando em uma transição de carreira, é você ter um planejamento. É importante que, quando você for planejar sua carreira, você procure ver qual é a carreira do futuro, qual é o futuro do emprego, aonde que nós vamos parar. Você já procurou se as suas competências técnicas elas são aptas para esse novo mundo que está despontando? Você já entende, por exemplo, que não vale só a sua competência técnica, mas hoje é mais muito importante a sua competência de relacionamento. Como é que está seu network? A sua formação? Você parou? Você fez aquela faculdade e parou? Quantos cursos você fez após a faculdade? Você tem um MBA? Enfim, procure pesquisar quais são os empregos do futuro. Lembre-se que hoje, normalmente, você não fica mais de 2-3 anos numa empresa. Aquele emprego que você tinha fixo, já as empresas mesmo estão descartando. Nós estamos na época do home work, seu trabalho em casa. Muitas empresas já estão fazendo isso, já foi legalizado. Como é que você está preparado hoje, por exemplo, para trabalhar em casa? As dicas que eu tinha para dizer até agora são essas. Eu gostaria que vocês pensassem um pouco mais quando for planejar sua carreira, aonde vocês querem chegar, como chegar e o que vocês esperam do futuro. Principalmente, o que vocês esperam lá na frente, quando vocês saberem que a nossa longevidade, a nossa vida hoje cada vez mais está extensa. Então, eu espero que vocês planejem uma carreira com mais assertividade.